Graça e paz, irmãos. Abram suas Bíblias, por favor. Em Gálatas, no capítulo 3. Gálatas 3, verso 1. Gálatas 3:1. Ó Gálatas insensatos, quem vos fascinou a vós outros, ante cujos olhos foi Jesus Cristo exposto como crucificado? Nosso Pai, nós não somos capazes de enxergar além da letra, mas nós pedimos que em nome do Senhor Jesus, o Senhor venha falar conosco. São muitas as vozes nesse mundo, e muitas vezes nós não sabemos discernir a tua voz. Tem misericórdia de nós. Fala conosco para que Cristo seja glorificado. No nome de Jesus. Amém. Ó Gálatas estúpidos. Ó Gálatas sem cabeça. Quem foi que vos enfeitiçou? Ante cujos olhos foi Jesus Cristo exposto como crucificado. Quem foi que atraiu vocês para tirar os olhos do foco de Deus? Se há um homem neste mundo que é um pitbull feroz ou um mastim napolitano, é Paulo. Ele não tem meias palavras. Ele pregou o evangelho na Galácia. Mas entraram lá os mesmos que tentaram dissuadir a obra da cruz de sempre, a turma da religião, aqueles cujo Deus é o estômago, cuja glória está na sua infâmia, pois só se preocupam com as coisas terrenas. E Paulo vira-se para aqueles irmãos da Galácia, escrevendo esta carta, diz assim: ó Gálatas estúpidos, quem fez com que vocês perdessem o rumo? E a pergunta deste congresso de jovens é: por que abandoná-la? Hein? Tem seduzido a tantos. Por que tanta gente quer tirar os olhos daquele foco de Deus? Qual é o problema da cruz, que muitas pessoas acham que está ultrapassada, que é um assunto do passado? Por quê? Porque em 100 anos
desde que John Stott, um teólogo de peso, escreveu um livro sobre a cruz de Cristo, nenhum outro teólogo do mundo no século XX escreveu sobre a cruz de Cristo. Quem é que tem tanta aversão sobre esse assunto? Vocês sabem, no filme O Advogado do Diabo, que Satanás, representado naquela figura do artista Al Pacino, ele disse que quem se preocupa com o homem é ele, Satanás. Quem quer fazer do homem Deus é Satanás. O gnosticismo, o Rosa Cruzes diz que cada pessoa é um Deus. E que não podemos admitir a existência de um Deus poderoso fora de nós. Que nós mesmos somos deuses e que devemos expressar a nossa deidade neste mundo. O problema do homem é o próprio homem, a sua arrogância, a sua necessidade de ser reconhecido, a sua necessidade de distinção, a sua necessidade de poder. E lá no Jardim do Éden, o inimigo da cruz já começou colocando o seu veneno sobre a palavra. Os homens, nossa história é uma história anticruz. Mas eu já me impressiono com a Trindade. Se há um dos assuntos que mais eu não entendo e que mais me impressiona é a Trindade. Como é que três pessoas, que são três personalidades, uma personalidade tem que ter inteligência, tem que ter emoções, tem que ter vontade, senão não é uma pessoa? Como é que três pessoas podem coexistir juntas com uma só vontade? Com um só propósito, com um só sentimento. Como pode um negócio desse? Para nós vivermos com duas pessoas, marido e mulher, com certo acordo, veja o trabalho que dá. A maior parte dos casamentos está aí apenas por um acordo de aparência. Por causa de filhos, por causa de patrimônio, por causa de opinião social, mas não está junto, de fato. Pesquisa feita, se você pudesse se separar sem que nada tivesse que mudar, quantos de vocês se separariam? 70% dos homens. Está junto, mas não está junto. Não tem unidade. Que princípio então é este que faz com que três vivam harmonicamente? Lá na eternidade, na história, no futuro. Por que que esse Deus não muda? O único princípio que eu vejo é o princípio da renúncia de cada um deles. O pai não quer que a sua vontade prevaleça. O filho não quer que a sua vontade prevaleça. O espírito não quer que sua vontade prevaleça. Então eles fizeram um concílio da sua vontade. O que é um concílio da vontade?
é exatamente o entrosamento de uma só vontade em três pessoas. A vontade é a única coisa que você tem e que eu tenho, que me pertence. A minha estatura, 1,80m, não é minha. É fruto de Augusto e Isabel. A minha educação não me pertence, foi me dada. É fruto do meu lar, das escolas, da sociedade brasileira onde eu moro e vivo, das influências do mundo, dos livros que eu li, mas não é minha. A cor dos meus olhos, lindos, não são meus, não são minhas. A cor não é minha. É genética. Esta barriga. Não é minha. Ela é fruto da minha vontade. Mas não é minha. Aliás, ela não é fruto da minha vontade, ela é fruto dos meus desejos. Você sabe que vontade e desejo não são a mesma coisa. E você sabe que instinto, desejo e vontade não são a mesma coisa. Eu tenho o instinto da fome, que é uma coisa biológica. Eu tenho o desejo de comer chocolate. É um desejo, mas eu estou fazendo regime, e a minha vontade diz, você vai comer alface. O meu desejo, quando ele é mais forte do que a minha vontade, eu vou lá e como o chocolate. Mas a minha vontade, quando eu a entrego ao Senhor, e ela deixa de ser minha, voluntariamente eu a decidi, isso é um princípio da cruz. O pai quer fazer a vontade do filho porque ele renunciou à sua vontade. O filho quer fazer a vontade do pai porque ele renunciou à sua vontade. O espírito quer fazer a vontade do pai e do filho porque ele renunciou à sua vontade. E na Trindade existe um princípio da cruz. E esse princípio é o princípio que se encarna na pessoa de Jesus. O Cristo encarnado no Jesus histórico, ele veio aqui a este mundo para expressar o princípio da cruz que já existia antes. A cruz é eterna. Como eterno é Deus. Nós sabemos pelas escrituras, e eu queria que alguém abrisse a sua Bíblia aí, mas alguém não vai ler não, quem vai ler é Dodô mesmo. Abra a sua Bíblia em 1 Pedro, capítulo 1. Vamos começar com o verso 17 e vamos ler até o verso 20. Ora, se invocais como Pai aquele que, sem acepção de pessoas, julga segundo as obras de cada um, portai-vos com temor durante o tempo da vossa peregrinação, sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados do vosso fútil procedimento que vossos pais vos legaram, mas pelo precioso sangue, como de cordeiro, sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo, conhecido com efeito antes da fundação do mundo, porém manifestado no fim dos tempos por amor de vós. Pode ler até o 21. Que por meio dele
tendes fé em Deus, o qual o ressuscitou dentre os mortos e lhe deu glória, de sorte que a vossa fé e esperança estejam em Deus. Que é isso? Mas pelo precioso sangue, como de cordeiro sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo, conhecido com efeito... Antes da fundação do mundo. Quer dizer que esse cordeiro já tinha sangue antes da fundação do mundo? A realidade física, ela parte de uma realidade espiritual. O universo foi criado pela palavra de Deus, de modo que as coisas visíveis vieram das invisíveis. O que é matéria? Rápido. Hein? É energia. E o que é energia? Rápido. Será que eu não tenho nenhum professor de física da universidade aqui hoje? O que é energia? Está embasbacado? O que é energia? Cadê matemático? Isso é história? Então não vai fora. Você não sabe nem contar a história. Onde está aqui? Cadê o físico? Cadê o quântico aqui? Me diga o que é energia. Vem com essa não. Não vem com essa de que massa quadrada. Não vem com essa de Einstein não, porque eu quero saber o que é energia. Você só tem teoria? Mas ninguém nega uma bomba atômica no fundo. De onde vem este poder? Da desintegração de átomo. O que é átomo? O que é próton? O que é nêutron? O que é elétron? O que é um quáquer? O que é um lepton? O que é isso? Onde é que Deus está? Existe tempo? Existe espaço? É o quê? Está difícil para eles, né? Muito difícil para mim também. Pode ficar satisfeitos, que para mim também. Nós somos um bando de imbecis nesse mundo, tentando pensar. E vivendo por causa do umbigo, egoisticamente. Se a minha vontade não prevalecer, se não satisfizer a minha emoção, e se eu não entender, então não é verdade. Só que Deus extrapola. E o princípio da divindade é o princípio do esvaziamento. É exatamente o oposto do pecado. O princípio do pecado é o princípio da grandeza. A cruz trabalha exatamente nesse ponto. Na eternidade e na história. Houve um dia que Deus resolveu entrar na história. As pessoas pediram a Jesus um sinal de que ele era o Messias. Vamos abrir a nossa Bíblia aí, Mateus, capítulo 12, verso 39.
40. Você sabe que eu tenho uma alegria ver barulho de Bíblia rodando? É uma coisa que me dá prazer. Vamos começar com 38. Vamos começar com 38. Então alguns escribas e fariseus replicaram: Mestre, queremos ver de tua parte algum sinal. Presta atenção. O que que as pessoas querem ver? Sinais. Ele, porém, respondeu: Uma geração má e adúltera pede um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, senão o do profeta Jonas. Porque assim como esteve Jonas 3 dias e 3 noites no ventre do grande peixe, assim o Filho do Homem estará 3 dias e 3 noites no coração da terra. Puxa vida! Qual é o sinal que Jesus está dizendo que vai dar para uma geração má e adúltera? Qual é o sinal que Jesus está dizendo que vai dar? Hein? É um sinal da cruz. O único sinal que eu vou dar para essa geração má e adúltera é o sinal do profeta Jonas. Assim como Jonas esteve no ventre do peixe 3 dias e 3 noites, assim importa que o Filho do Homem fique no centro, no seio da terra. O que que significa isto? O que que se foi dentro da terra? Morto. E por que Jesus teve que morrer? Hein? Não. Por que que ele teve que morrer? Por quem é por sua causa? Por que que ele teve que morrer? Escuta, as ovelhas do Velho Testamento não poderiam continuar morrendo? O camarada que cometia o pecado, que trazia o carneiro, ele não era perdoado? Ele não podia sair e ir embora para a casa dele. Ele morava, vamos dizer, na Galácia, ou morava em Roma, e ia uma vez lá, como vão os camaradas para Meca, pelo menos 3 vezes na vida, vai lá na Jerusalém, chega lá, pode trabalhar hoje, viu? Vai lá na Jerusalém e chega lá, ele oferece um carneiro, o sacerdote e ele vão lá e matam o carneiro, ele está liberto, pode ir para casa, e não estava bom? Ele não estava perdoado? Olha, se continuasse assim, eu ia ficar muito feliz, porque lá no Piauí dá bom para criar ovelha. Eu ia ter um bom lucro com ovelha. Por que Cristo teve que morrer? Por que Cristo teve que se encarnar? Mas que palavra? Hein? Mas que palavra da vontade de Deus? Por um homem, o que diacho de pecado é esse? O que é que se chama pecado? Desobediência a Deus? Mas que desobediência é essa? Bom, povo, por favor, me diga o que é pecado. O que que é pecado? O que é não crer? Olha, dou-me a caminhonete. Me diga agora, o que é pecado? Não vem com essas histórias para cá, não. O que é pecado? Aí alguém falou e eu já vou dar a caminhonete. Pecado, quase aproximou, pecado sou eu. Pecado é autonomia. Pecado é andar por conta própria. Pecado sou eu que quero não depender de Deus. Que tenho vontade própria.
Pecado é vontade do homem em fazer a sua vontade. Jesus disse: eu não vim aqui para fazer a minha vontade. Eu vim aqui para fazer a vontade de meu Pai. Nada do que eu faço é da minha vontade. O que é que nos deixa tristes? Me diga. A nossa vontade ser contrariada. O que é que nos deixa déspota? A nossa vontade ser o dominador. Você nunca satisfará a vontade do homem. Se você der tudo para uma criança, você formará um monstro. Se você cortar tudo da criança, você formará dela um depressivo. O que é o meu problema? Sou eu com a minha vontade. Por que eu não gosto daquele, eu gosto daquele? Por que meu santo não vai com esse, mas vai com aquele? Pois é, a minha vontade prefere esse aqui, que é barbudinho, que vai dirigir para mim. Bom piloto. Mas eu já não gosto dela, porque ela fica cantando com aquela voz de... Vai, vai. Hã? Que é o meu problema? Meu problema é a minha vontade. Por que Jesus foi por uma cruz? Porque ele decidiu fazer a vontade do Pai dele. E o que que o Pai dele tem a ver conosco? O princípio da cruz não é simplesmente a morte, é o amor. O que está atrás da cruz é o amor. Eu amei tanto esse povo, que eu preciso libertar esse povo daquilo que eles não podem se libertar. A história da cruz é a história de Cristo descendo até o inferno. Ele saiu do plano da vida incriada, entrou na vida criada dos anjos, passou pela vida criada dos homens, passou pela vida pecadora dos homens, passou pela morte dos homens e veio até a sepultura e o inferno para vir buscar a mim e a você, para nos libertar de nossa vida, a causa da nossa infelicidade. Essa é a história da cruz. Agora, quem é que quer tirar isso de nós? Vamos para 2 Coríntios capítulo 11, verso 3. Mas receio que, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, assim também seja corrompida a vossa mente e se aparte da simplicidade e pureza devidas a Cristo. Quem é que quer tirar os olhos do lugar certo? A palavra que Paulo usou foi assim: quem vos fascinou? Quem vos enfeitiçou? Ante cujos olhos foi Cristo exposto como crucificado. Quem foi que fez vocês tirarem os olhos daquele lugar? Quem foi? Quem foi? Meu pai, eu acreditava que ele não mentia. Ele era um homem muito sério. E eu acredito que o que ele me contou não é mentira. Ele estava indo viajar no interior do Piauí, a cavalo. E estava andando numa chapada, quando de repente ele viu
um veadinho. Em Chapada, no interior do Piauí, só pode ser veadinho. Um animal novo, ainda com as manchas sobre o corpo. E ele foi chegando próximo, montado na sua mula. Ia chegando a menos de 2 metros. O animalzinho continuava imóvel. Ele parou a mula e ficou olhando e de repente ele viu que havia uma jiboia em cima da árvore que mantinha aquele animalzinho hipnotizado. Quando ele se mexeu, a cobra tirou os olhos do bichinho e ele saiu berrando e saiu correndo. Quem foi que botou os olhos em você para tirar os olhos da árvore da vida? Lá no jardim. E mostrar a árvore da ciência do bem, do conhecimento do bem e do mal. Quem foi? A serpente. E eu temo, diz Paulo, que assim como a serpente enganou a Eva, que as vossas mentes se apartem da pureza e das simplicidades devidas a Cristo. Como é que ele tira os olhos? Como é que ele fascina? Ele começa a colocar sobre você e sobre mim aspectos humanistas. Aspectos do meu prazer. Do meu deleite. Dos meus interesses. Isso tudo passará. Que era isso que estava mostrando? Os deleites, é o dólar, é o drink, é a motona, é o carrão, é o laptop, é a música, é o sorvete. O que é aquilo, é sorvete? Então pelo menos é o sorvete ali, ó. É internet. São os deleites da vida, são as coisas gozosas, são as coisas prazerosas. Eu andei por esses caminhos e você sabe que você também tem andado. E agora a cruz precisa ser diária, ela não pode ser acadêmica, ela não pode ser a cruz na cabeça, ela tem que ser uma cruz na vida. Até muito pouco tempo eu estava aí com ela muito mais na cabeça. Mas o Senhor tem tratado comigo. Essa cruz tem que vir para o dia a dia. Eu quero fazer a vontade de meu Pai. Mas eu não sou capaz. E agora como é que eu vou fazer? Se há um hipnotismo de um lado que nos quer distrair, há um poder do Espírito Santo do outro que nos capacita a realizar. E isso é diário. A cruz tem que funcionar lá no posto de gasolina. Como é que chama o seu posto? Jardins. Você está lá vendendo gasolina e a cruz está funcionando no meio das suas costas e da sua cabeça e do seu coração. A cruz tem que funcionar lá na... Hein? Produze. A cruz tem que funcionar lá... Manuela. A cruz tem que funcionar onde? Não como regra, não como legalismo, não como
santidade no muque, mas como vida expressa de Cristo em nós. Eu tenho a liberdade de todas as coisas. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas, por que não convém? Por que não convém? Como é que você vai funcionar agora daqui para frente? Meninada, vocês estão aí, vocês gostam de balada? Tudo mentiroso. Gosta ou não gosta? Está lá sacudindo a cabeça, eu estou vendo. Vai me dizer que não. Ah, eu gosto sim. E como é que eu faço? Você não faz. Você deixa Deus fazer você. A balada vai honrar Jesus Cristo lá dentro? Você vai lá para pregar o Evangelho, para ser testemunha de Cristo lá na balada? Não? Para quem você está vivendo? Hein, Daniel? Peguei você aí. Não adianta. Para quem você está vivendo? É para você, é para mim, que estou vivendo? O amor de Cristo nos constrange julgando nós assim. Um morreu por todos, logo? Para quê? Os que vivem não vivam mais para si, mas por aquele que por eles morreu. Como é que eu e você estamos vivendo? Nós estamos vivendo para a satisfação dos nossos ideais? Nós estamos vivendo para que nós possamos estar no comando das coisas? Essa semana um irmão me perguntou: você crê no que você prega? Eu disse: prego na presença de Deus e creio no que prego. Eu não estou pregando para os homens. Eu sou diante de Deus. A minha honestidade não é para vocês. Eu sei quem eu sou. Um pulha. Um indigno, mas aceito pela graça de Deus. E transformado pela cruz de Cristo. E uma coisa que tem que ser verdade. Tem que ser verdade no nosso interior. E não na boca. Paulo pergunta assim: vocês iam correndo, vamos lá, para Gálatas 5, 7 e 8. Vós corrieis bem, quem vos impediu de continuar a desobedecer a verdade? Esta persuasão não vem daquele que vos chama. Vós corrieis bem. Vós estáveis correndo bem. Quem vos persuadiu? Quem vos fascinou? A palavra é a mesma. Quem vos distraiu? Sabe com quê? Blá, blá, blá. Quem vos distraiu? Para que continuasseis a praticar a verdade. Onde é que está a verdade? Quem foi que fui distraiu? Irmãos, eu estou dizendo diante do Senhor Jesus Cristo, porque me tratou recentemente, muito profundamente. Honestidade não é o que você faz no holofote. Honestidade é o que você faz no escuro. Quando ninguém vê você. Só Deus. É aí que há santidade. É aí que há a operação da cruz. Não é na frente. Na frente a gente pode ter uma performance. A Gisele Bündchen.
vai toda faceira. É um belo exemplar da raça humana. Tudo lindo, maravilhoso, mas aquilo é performance. Você e eu somos diante dos olhos de Deus. E é diante dos olhos de Deus que está a obra da cruz. Outro dia uma irmã me contou aqui que um determinado sujeito estava abraçando uma pessoa. Eu vou contar tudo. Abraçando a pessoa que tinha perdido um outro ente querido. E ele abraçou assim. Liga para cá. Ô, irmã, que sofrimento, irmã. E olhando para ver se tinha alguém olhando. Isso é safadeza. Isso é vergonhice. Fazendo aquele show todo de mostrar, para dizer, eu estou muito preocupado com você. E a plateia, cadê a plateia para fazer a coisa? Quem está aqui olhando para ver como é que o meu show, a minha performance, isso é obra de cruz? A obra da honestidade, irmãos, não precisa ser publicada no jornal. Não tem coluna social, coluna de reconhecimento no jornal para quem é honesto. Quando eu vejo um político dizer eu sou honesto, você duvide disso. Porque a honestidade é uma qualidade que aquele que tem não precisa contar que é. Como é que a cruz funciona? É no nosso interior. É levando sempre e por todo lugar o morrer de Jesus. Eu levo o prejuízo. Mas eu não vou lhe colocar a culpa. Às vezes nós pegamos os nossos direitos e nos agarramos aos nossos direitos. Me mandaram embora, Mário Rocha, do emprego. Você pode entrar com ação de indenização? Aí Mário Rocha disse, como foi o caso? Mas não pode fazer um acordo? Né? Assim que você começa, né? E aí vai, não, mas eu quero. Hoje na hora do almoço lá no acampamento, estavam contando de um rapaz que ia se casar em Curitiba, e numa festa monumental, onde estava um dos padrinhos, era um deputado famoso, e estava lá todo mundo e tal, na hora do casamento, o padre resolveu fazer a pergunta que faz, e diz, é da sua vontade casar com fulano? Ele disse, não. Com a fulana, não. Aí, por quê? Ele disse, pegue debaixo da cadeira a fotografia que tem aí. Todo mundo começou a pegar debaixo da cadeira. Tinha uma fotografia colada do padrinho deputado no motel com a moça. Isso não é obra de cruz, isso é obra de vingança, isso é ódio.
Isso não é cruz. Isso é perversidade. Porque ninguém está isento ao pecado. Por isso Jesus desceu para a cruz. Não para nos expor à vergonha, mas para Ele se expor à vergonha. Eu agora vou perder a causa por amor a Cristo. Eu vou sofrer injustamente por amor a Cristo. Eu não vou abalada por amor a Cristo. Não é porque me proíbe, porque é proibido alguém ir à cruz, à balada. E é proibido tomar, fumar, como é que é aquele bicho lá, baseado. Ninguém é proibido basear, não. Baseie se quiser. Todas as coisas me são lícitas. Mas a cruz não é um princípio de legalidade, ou de imposição, ou de manobra. É um princípio que realiza dentro do coração de uma pessoa que crê, cuja vontade é rendida ao Senhor. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. É um princípio de vontade. Não um princípio de imposição. Não é que ninguém me proíbe. É que agora o Senhor está trabalhando na minha vida. Corrieis bem. Quem foi que pediu vocês de obedecer, deixarem de obedecer à verdade? Quem fascinou vocês? Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas edificam. Aí a cruz funciona. Glorifica a Deus? Edifica os meus irmãos? Eu quero lhe contar um caso. Aí o outro diz: que caso? Edifica? Glorifica? Vai ser bom? Não vai, também não quero escutar. É o princípio da cruz. Aqui nessa igreja tem um bocado de problema. Pois é. Para onde Jesus veio? Para onde Jesus veio? Para quem Jesus veio? Qual é o bom que está aqui dentro? Quem é o perfeito? Quem é o juiz? Todas as coisas me são? E aí, Mateus? Vai à balada? Por que, Mateus? Hein? Entendi. Ah, é porque não gosta? Ah, bom, diga lá alto. Não engrandece meu pai. Que proibição você vai ter nisso? Quem é que vai lhe proibir? Tudo que é por amor não é proibido. Por isso que Santo Agostinho disse: ame e faça o que você quiser. Ame e faça o que quiser. Mas eu não estou falando amor e filéu, nem amor estorgue, nem amor eros, nem amor epitomia. Estou falando amor ágape. Você já viu ágape matar? Já viu ágape roubar? Passar alguém para trás? Se amamos, a ética do cristianismo não é ética da lei, é a ética do amor. Como é que se pratica a lei? Como é que se cumpre a lei? O cumprimento da lei é o amor. Essa é a obra da cruz.
diariamente, nos negócios, nos prazeres. Senhor, eu não sei por que que a gente não consegue passar da cabeça. Eu, antigamente, diziam, e dentro da antropologia bíblica, coração é aqui embaixo. Coração, porque é a estrutura que nós temos, mas não é aqui o coração. Esse órgão aqui não tem a capacidade de reflexão. Ele é um órgão motor. Mas como as pessoas, quando têm sentimentos fortes, o coração dispara. Quando há emoções fortes, a pressão arterial sobe. Recentemente eles descobriram que o coração está no cérebro. Ou seja, o centro onde comanda o ser humano nas emoções é no cérebro. Eu não sei se está no lado direito ou do lado esquerdo. Eu não sei qual é o lado do pensamento e o lado do sentimento, mas sei que eles são diferentes. E tem um lado da fé também. E nesse lado da fé não dá Alzheimer. Só dá no do pensamento. É engraçado porque que o pastor Tiago Lima, que teve Alzheimer, não esquecia os textos bíblicos. E nem parava de orar. E o pastor Pirilampo também teve Alzheimer e ele não esquecia de pregar o evangelho e de orar. E o seu José Solion, que morreu anteontem, também não se esquecia dos textos bíblicos e dos cânticos. Mas esquecia até dos filhos e da mulher. E onde está o nosso coração? Eu não sei que viagem é essa que não passa de um lado para o outro e fica só no intelecto e não passa para a experiência da vida. Senhor, me faz isso. Me leva a zero. Mas faz com que isso aconteça. E não fique só no discurso. E como é que faz agora? Agora, se matar meu filho, o que é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer agora na prática? O que é a cruz na prática? Nós trabalhamos com os casais durante essa semana, desde sexta-feira, sobre essa questão da vontade, da obra de Deus. E agora eu tenho aí um casal aqui na minha frente, e eles são quase perfeitos. O Júlio e a Roberta, eu acho eles maravilhosos. São quase, quase. É isso aí. É isso aí. É que eu não conheço. Quando aquele irmão chegou para mim e disse assim: Pastor Glênio, o senhor é maravilhoso. Eu digo: o senhor está falando é comigo? O senhor está falando de mim? Não, mas eu acho. Eu digo: o que o senhor acha? O senhor não sabe quem sou eu. O senhor não dorme comigo. Quem dorme comigo é minha mulher. Ela sabe quem sou eu. E ela não sabe nem metade. Ela está igual a mulher, a rainha de Sabá. Nem metade ela sabe. E eu não sei nem um terço. Pior é isto. Mas Deus sabe tudo. E mesmo assim, Deus me quis. Porque Ele sabe que a cruz pode fazer a mudança. Quem foi que te seduziu, meu irmão? Por que que você vai ter que ficar lá dentro do quarto, trancado, vendo pornografia? O quarto é seu.
o monitor de televisão é seu, o canal é seu, você pode ver à vontade. Agora, isto vai satisfazer a sua vida, isso vai glorificar a Deus, isso vai edificar, ninguém vai lhe proibir. Quando eu cheguei aqui em Londrina, chegou um irmão, disse assim: tem um pessoal que fica assistindo cinema aqui no Ouro Verde. E o pastor Eliseu Ximenes, ele proibia, e o pastor fulano também proibia, e crente não deve ir no cinema. Eu digo: então você vai ficar lá na porta, botando eles para correr, porque eu não vou. Eu não vim para vigiar ninguém. Irmãos, eu não quero um cristianismo que tenha que ter câmaras. Chega. Aquele homem que gastou 30 mil reais para botar câmeras na sua casa e assistiu o roubo da sua empresa, e a polícia chegou na casa do vizinho, ele dizendo por telefone: é no número tal, e vai lá, corre, está vendo tudo. E os ladrões levaram o cofre e tudo, e puseram no carro e foram embora, e a polícia chegou. E a polícia chegou antes. Eu não quero viver uma vida que está pronta lá, que tem... Olha, não fala não, porque está... Um camarada disse: seu telefone celular está grampeado. O meu? É. Então deixa grampeado. Vocês, cuidado quando ligarem para mim. E é vocês. Está grampeado. Parabéns para você. Ratibum. Sabe o que se chama isso? Ignorância. A gente canta parabéns para você e no final das contas canta ratibum. Sabe o que significa ratibum? Amaldiçoado seja. Mas por ignorância nós fazemos ratibum, ratibum, ratibum. Parabéns para você nessa data querida. E no final, Satanás sabe o que faz. Você está desejando uma pessoa feliz e depois diz: amaldiçoado seja. É assim que ele distrai as pessoas, com pequenos detalhes. Televisão é uma coisa boa? Ótima. Internet é uma coisa boa? Ótima. Tomar vinho é uma coisa boa? Ótima. Mas quem controla? Dizia o doutor Tillich, um teólogo liberal, mas muito sério, em muitos aspectos. Ele chegou e disse aos cientistas num congresso em Chicago: vocês descobrem, mas quem diz como aplicar? Vocês criam coisas extraordinárias, mas quem vai governar estas coisas criadas? Quem vos fascinou, ante cujos olhos foi Jesus Cristo exposto como crucificado? Você está crucificado com ele? Quem é que vai determinar se você vai ver ou não vai ver aquilo? Se você vai beber e vai dirigir? É o bafômetro?
Foi patética aquela atitude do cara. Polícia parou. Pai, eu não vou beber. Porque quem faz, não fez. Filho feio não tem pai. Quem faz, não fez. Agora, quem vai governar? É o guarda? É o medo da carteira? Eu vou dirigir agora. Aqui. Vambora, dirigir. Essa estrada não tem guarda. 140, 150, 160. Vai. Não tem guarda. Quer dizer, quem está dirigindo é o guarda, não é? A lei da internalização. Mas isso não importa. Agora, Senhor, eu preciso dessa cruz, na minha experiência. Você, por favor, pare de tentar burlar Deus, porque esse você não tenta, não faz. Pare de achar que ele vai entrar na sua, porque Deus não entra. Ele não é brasileiro. Essa história não cola. Você e eu vamos ter que viver diante do Senhor. E ele é quem vai determinar as suas emoções. A cruz, ela vem de Deus, ela passa pelo homem e ela expressa na história do homem, diariamente, carregando sempre o morrer. Sempre o morrer. Sempre o morrer. Como é que vai a firma? E os prejuízos? Como é que vai o corte do cabelo lá? E a família? Não temos que fazer nada de responder para ninguém, que você não tem que responder para mim. Você está na presença de Deus. E é Ele que tem que consultar. É com Ele que você vai se haver, não é comigo. Tá bom o negócio aí? Esse outro cara que está com a cara de Madalena arrependida. E agora? E agora? Tem jeito, meu filho. Irmãos queridos, eu vou deixar vocês embora. Mas vocês não vão ficar tranquilos hoje, não. Nem eu. Eu não sei que hora eu vou dormir. Mas uma coisa eu quero fazer com o Senhor, mais uma vez. Mais uma vez. Senhor, não desista de mim. Pode tratar até o fim. Até não sobrar nada. Nenhuma vontade minha. Nenhum desejo meu. Nenhuma expectativa.
para que eu não tenha medo de nada a não ser de pecar contra ti. E que eu não tenha nenhum outro desejo a não ser ficar com a tua vontade. Eu acho que esse é o princípio da cruz. É quando cruza a minha vontade com a vontade de Deus, e eu opto por amor, não por dever, não por interesse, não por medo, a vontade de Deus, em detrimento da minha. Esta intercessão dessas duas vontades vai fazer a diferença nas nossas vidas. O Senhor nos dê graça a enxergar o papel da cruz no nosso íntimo. E que nós saiamos daqui perturbados pelo Espírito Santo. Para não achar que nós vamos conseguir fazer qualquer coisa, porque nem você nem eu conseguimos nada, a não ser Jesus Cristo e este crucificado. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.